Bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal, gente. Eu começo o vídeo aqui com a Prim. Oi, gente. Pituca, de 1,03 m. A gente tá aqui hoje, ela vai me acompanhar na Renner, fazer o poder com vocês. Eu vou acompanhar ela na C&A também, que ela também é filiada consultora. Eu sempre confundo. É consultora que fala. Ela também é consultora lá da C&A. Tem 10% de desconto, né, Prim? 10% de desconto. É Jaine Silvestre, né? Jaine Silvestre. Jaine Silvestre, que tá lá no perfil do Instagram dela também, eu vou deixar aqui abaixo pra vocês. Funciona. Não, precisa pagar não. Ah, pagar um café. Ela não paga café, ela sempre paga pagar um café, ela não paga café. E a gente tá aqui, a gente vai correr agora pra Renner pra fazer o provador e depois ir no shopping, porque aqui só tem Renner. Não tem C&A, né? Shopping aqui, você já sabe, já falei pra vocês. Não tem C&A. Só tem Renner de lojas que a gente conhece e cabe no nosso bolso. Não tem nada. E o tour, que o vídeo hoje vai ser longo, porque quando a gente tá nós duas aqui, filha, ninguém segura. Mas tem que ser rápido, tá? Lembra que eu falei pra você? Le Pain. Olha o cenário. Acho lindo aqui o cenarinho. Vintage, Prim. Bem vintage aqui. Eu amo essa cafeteria. A gente filmando bem os outros, bem na cara assim. Isso, né? Vai, dá um processo aí. Bora começar mais um provador aqui na Renner para vocês. E como sempre, eu tenho que narrar, porque a música do provador, gente, estava muito alta. E eu tive que narrar todos os vídeos, como sempre. Começando com esse primeiro look, ele está lindo. E olha que eu não sou muito fã de cores. Essa saia é o modelo midi. Ele tem um tecido maravilhoso, muito gostoso, muito quentinho, sabe? Essa parte da blusa, ela é um tamanho maior. Eu coloquei ela pro lado de dentro pra aparecer um pouco da pele, que eu acho tudo esse estilo também. Combinei aí com uma sandália preta de duas tiras da Renner. Ela tem um salto grosso, muito confortável. Eu amei esse look. Começando o segundo look, já para uma parte elegante e fácil de colocar também, que não tem erro, foi essa calça pantalona. Ela é linda nesse tom de azul marinho. Ela tem esse recorte na parte da frente em V, esse decote. O botão, ele é pra dentro, então não dá pra ver. Na parte das costas não tem bolsos. Eu amo o estilo de calça também. Eu achei ela muito elegante pra trabalhar, pra usar no dia a dia. Só trocar o sapato, a blusa. Combinei com essa blusa branca também. Ela é um tecido bem gostoso. Não precisa passar, o que eu amo. E no pé eu tava com a minha bota. Ela é minha mesmo, que vocês vão ver no segundo look. Mas por dentro da bota parece que é só um salto, né? Parece um escarpão. E aí é o terceiro look, a bota que eu tô falando pra vocês, que eu fiz uma combinação mais despojada. Então eu combinei ela com uma saia de couro e uma camiseta num tamanho bem grandona pra ficar nesse estilo despojada. Essa saia, gente, ela acompanha um cinto que você pode amarrar na frente ou fazer do jeito que você preferir. Eu coloquei ela pro lado de dentro porque eu tava com uma camiseta, então ela nem ia aparecer o cinto. Essa camiseta é um tamanho G, então fica nessa pegada grandona. Com a bota que eu tava, eu achei que o look deu super match com essa bota western. E com uma bolsa. Amei esse look. Próximo look é o último. Essa calça bom jeans, que eu sei que vocês gostam de calça. Eu sou a louca das calças. Não é toda calça que eu gosto, então quando eu vejo, eu sempre tenho que mostrar pra vocês. Essa calça é uma mom, ela é marmorizada, então tem esse tom de azul escuro com branca, né, esse marmorizado. E combinei com uma blusa nesse tom nude, que eu amo esse tom, eu acho que deixa o look bem clássico, e com a mesma sandália. Bonita, agora tá organizando todas as tralhas, assim, ó, pegar 80 roupas, porque tipo, tudo não cabe de bonitinho, pelo menos fazer na média, né, de colocar tudo bonitinho. Ah, Prim, verdade, eu faço pra vocês, tinha esquecido. Falou errado, tá? Verdade, tinha esquecido disso, fiz pra você tirar foto. E é isso, galeras, ela fez o provadorzinho, vão lá no Instagram dela pra vocês verem. Que dia que vai soltar isso aqui? Acho que o mesmo dia que soltar o vídeo, né, provavelmente. Mas é isso, pois é. Juro por Deus, olha isso, gente. É que ainda tem que acelerar a voz, porque senão vai dar direitos autorais. Você sabe, né? Sabe, né? Quem é você? Vamos lá, vamos lá. Vamos, Jojo. Tchau, Jojo. Terminamos aqui, graças a Deus.
Meu Deus, eu fui rápido, não fui? Foi rápido, você foi rápido aqui. Enquanto eu tava provando uma calça pra voar, os 7 segundos que você pegou. Eu falei, eu chego assim. Ai, que vai que te boot. É porque não tem ninguém. O que me atrasa, às vezes, é quando tem gente no provador. Que parece que tá criança, sabe? Parque de diversão. Agora a gente vai criar uns conteúdos. E na China, tá bom? A gente vai. Olha, eu sei se eu super fazer meu marketing, né? É verdade, corta essa parte. Corta essa parte. Só tem aqui na Renner, é o único lugar que tem. Promoção, vem entrar e compre. Usa o cupom dela. Depois eu te pago, tá? Aí agora a gente vai criar umas fotos, conteúdo e partir pro Morumbi, que é onde ela vai fazer o CA agora. É, porque aqui não tem CA, né? Aqui não tem CA, gente. Aqui só tem. Só tem Renner. Aprendi de nada. Porque o banheiro. Parece um closet. Aí lá não tinha visto ainda. Aqui dá pra você criar conteúdo, publi de cabelo. Eu tô quase. Faz um publi de cabelo aqui. Compre o roupão, pega o roupão. Menina, dá pra fazer isso mesmo. Se tivesse trago o roupão, você tinha feito aqui. Quem tá te ligando? Sua irmã. Se tivesse junto, sei. Vocês perderam que eu sou tóxica, né? Sou tóxica. A gente tá aqui agora. E fala sério, porque você não tem. Você viu a descarga? Você sente da descarga. Você tá fazendo da descarga. Quando você sai, ela não dá. Tu é o fuso, tava em pé. Tá pensando em outras coisas. Ai, Deus. Tá com a óleo agora nesse cabelo, pra dar um chapa no peito. Eu trouxe um monte de óculos. Sentei ali naquela poltroninha ali, ó. Não compra ali, que parece uma penteadeira. Se eu soubesse, te trago um roupão. Sentei. Você traga um roupão. Toda vez que eu vim fazer publi de cabelo, você. As gominhas? Menina, eu tenho que ficar com ele. Bom dia, acabei de acordar. Olha isso aqui. A única coisa que você quer desmancar é a tomada dos banheiros. Porque acho que as pessoas. Justamente foi eu. Quem eu ia morar aqui. Passou uma semana aqui dentro, nunca me acharam. E eu não sabia nem quem eu era. O que você tá fazendo aqui? Você trabalha aqui dentro? Não, eu moro. Vim morar aqui fazendo a ruiva do banheiro. A ruiva do banheiro. Deixa a ruiva do banheiro agora. Junto sempre. Bora, gente. Antes de ir embora, a gente vai gravar agora uma publi para o perfil dela do Instagram, viu? É assim, ó. A gente vem chinelinha e coloca a sandalinha. É que hoje eu tô sem salto, mas eu faço isso aqui, ó. A gente vai gravar uma publi aqui para cabelo. Seu. Chegamos, gente. O banheiro é tão humilde, não. Mas ainda assim, eu me senti um pouco mais acolhida do que. Acolhida. É. Eu lá, pelo amor de Deus, nem pela roupa de seu. Provador. Ai, gente, parece que tá doendo. Agora vamos esperar bonito. Vai ver agora a diferença dessa aqui. A diferença por quê? A diferença, filha, é grande. Chegamos aqui na C&A e ela sempre pede a minha ajuda pra montar looks pra ela. Ela sempre monta 5 looks também. Gente, eu amo a C&A. Eu amo os looks daqui. Então, tem muita opção de looks casual, sabe? Muitas opções de looks dia a dia, básica, jaqueta. Eu amo as peças daqui também. E aí, eu vou ajudar agora a Florzinha a achar um look pra ela. Que tenha a ver com a cara dela e que tenha a ver com o público dela também. E aí, vamos à caça agora. Ai, que lindo. Eu amo o provador, o estúdio da C&A, que você tem um cantinho só pra fazer os conteúdos. Eu já falei isso da outra vez, a Reni tinha que ter esses cantinhos aqui, ó, gente. Somente pra essa situação. A Prim tá lá no provador, fazendo o provador, e eu estou aqui fazendo foto, editando os vídeos aqui. Olha o provador da C&A. Ele é gigantesco. Aí a Prim tá aqui nesse estúdio. E a bagunça tá toda aqui, ó. Toda a nossa bagunça aqui. E ela tá lá no outro. Olha como é enorme. Aí os provadores maiores, esses aqui da ponta. E tem outro na ponta. E tem um bem no primeiro aqui, que é o melhor. É o mais bonito, porque tem 2 estúdios. Que popô! Que popô! Próximo. É assim, ó, família, galera. Eu tô sem, tudo por amor. Tudo por amor, homem, hein? Por
você vai comprar. Comprem, use o cupom. Gostei dessa roupa, hein? Também, só achei a calça um pouquinho folgada, eu tô acostumada, né? Ela tá acostumada, gente. Ela veio comigo, eu já vou mandar uma sopa pra ela. Montei um look todo preto do branco. Deixa eu ver se tá muito grande. Aí eu. Isso aqui tá ajudando. Eu amo, gente. Ela quer que fique. Ela gosta assim. Ela gosta assim, mostra tudo. Celulite, tudo. Não tem sanduíche. Não deu pouco, cara. Não deu pouco. Tchau.